Olá! Hoje vamos fazer uma viagem a um lugar muito especial, Ilha Grande. Prepare a sua mochila e venha com a gente. Perdidos no paraíso. Conheça o Centro de Estudos Ambientais e Desenvolvimento Sustentável da UERJ. Ilha Grande, um laboratório de pesquisas a céu aberto. Um lugar calmo e bucólico, distante pouco mais de 2 horas da correria do centro do Rio de Janeiro. A Ilha Grande é refúgio para os amantes da natureza, objeto de estudo de pesquisadores e palco de acontecimentos históricos. Descoberta em 1502 pelo navegador português André Gonçalves, a Ipaunguaçu, como era chamada Ilha Grande pelos seus primeiros habitantes, os índios tamoios, sempre chamou a atenção pela sua beleza e diversidade. O que tem de melhor aqui é a nossa natureza, essa diversidade biológica. Se tem a Mata Atlântica com o mar calmo, a Mata Atlântica caindo sobre um mar tranquilo. Localizada junto à Baía de Angra dos Reis, o arquipélago teve como principais atividades a pesca, o cultivo da cana-de-açúcar e, já no século XIX, o plantio de café. Tanta riqueza despertou o interesse até mesmo do imperador Dom Pedro II, que em 1884 adquiriu a Fazenda do Holandês, hoje Vila do Abraão, e a de Dois Rios. Em 1903, a transformação do leprosário de lazareto em presídio acabou marcando a história da ilha. Nos anos 30, esse espaço foi desativado, dando lugar ao Instituto Penal Cândido Mendes. Então é o seguinte, vim pagar a cadeia no presídio, em 58. E de maneira que paguei algumas partes e outras partes. Eu fiz processo, mas não estou pagando incondicional. Além de presos comuns, passaram por lá várias personalidades políticas. Aqui teve o Ato 5, tá vendo? Um dos políticos, pessoal da época do Bizola, esse pessoal que derrubou, o Bizola que mandou derrubar o presídio. Antes dele ser governador, ele vinha preso para cá, conforme os outros vieram. O Carlos Lacerda, veio, como é o nome dele, o Castor de Andrade. Esse lugar aqui tem muitas histórias para vocês. Inclusive, aqui era o presídio que funcionava na década de 30, onde o escritor Graciliano Ramos esteve preso. Foi aqui que ele escreveu parte de Memórias do Cárcere. Era um presídio político, mas na época já estava misto, já tinha também preso comum. Porque subversivo é militarismo, né? Quer dizer que são pessoas instruídas. E aqui tinha pessoas que, conforme preso comum, fome eu, outros mais, então não podia estar envolvido. Por causa das instruções, que eles podiam passar alguma instrução para nós, que são comuns. Inicialmente, um presídio político. Mais tarde, a atmosfera ideal para surgir uma das primeiras facções criminosas do país. O Comando Vermelho nasceu aqui em 64. Bem, tem vários nomes. Quer dizer, tem Comando Vermelho, Fazenda Vermelho. A mesma coisa é o presídio. É o cadeirão do diabo. O presídio ainda foi cenário de uma das fugas mais espetaculares de que se tem notícia no Brasil. O bandido Escadinha, principal líder do Comando Vermelho, foi resgatado de helicóptero por seus comparsas em meados dos anos 80. E o que prendia a gente aqui mais também é o seguinte, para falar a verdade, não era as autoridades. Ele dava as ordens, mas é o mar, porque o mar que saía cercado, então, mas de vez em quando não saía por ele no meio do mato para dar um passeio, depois voltava novamente. Quem permaneceu na ilha após a demolição do presídio acompanhou as mudanças. É o seguinte, quando eu vim para aqui, eu pensava que o negócio era diferente do que é hoje. Depois, eu vi que o negócio para morar aqui dentro, a gente tem que se adaptar.
E eu me adaptei. E também fiquei por conta do juiz, me adaptei então e passei a gostar de morar aqui dentro. Não podia vir visitante que não fosse para casa dos moradores, porque era proibido, porque isso daqui era uma área de segurança. Mas as casas dos moradores no verão, no carnaval, no Natal, no Ano Novo, isso daqui não era o que é agora, uma cidade fantasma. Ali, a gente chama até hoje de cassino, porque na época da ditadura, quando os gaúchos mandavam aqui, isso daí tinha bailes chiques, chiquerésimos, tá? Tinha jogo. Ali o cinema, do lado do presídio, os filhos de funcionários, família de funcionários, ali tinha festa de Natal. Todos os filhos de funcionários ganhavam presente no Natal, passava filme, aonde assistiam, na época da ditadura, os presos e os familiares dos funcionários. A beleza das praias, das trilhas e a riqueza do meio ambiente atraem turistas do mundo inteiro e atestam a potencialidade da Vila de Dois Rios como ponto de turismo ecológico. Super bonito, a praia é muito bonita, é um lugarejozinho. Você vê que é isolado, as pessoas que moram aqui são, né, outro mundo, né? Diferente demais daquela correria de cidade grande e tudo mais. Mas eu não gosto de ver as ruínas. Eu acho que traz uma memória muito triste, guarda uma energia ruim. A gente vê turismo mesmo, a Cristina, minha prima, está fazendo curso de mergulho. Enquanto isso, eu estou aproveitando para conhecer as outras praias, os outros pontos turísticos da ilha. A natureza exuberante da ilha atrai pesquisadores de diversas áreas do conhecimento. Mas isso você vai saber no próximo bloco. Até já! Uma ilha de muitas belezas naturais, mas também de muito trabalho. Pesquisas em mais de 10 áreas do conhecimento são desenvolvidas no paraíso ecológico de Ilha Grande. Foi lá que a UERJ criou o Centro de Estudos Ambientais e Desenvolvimento Sustentável, ou CEADES, como é mais conhecido. Na verdade, a UERJ, né, ela herda o que teriam sido as ruínas, né, do antigo presídio da Ilha Grande. O presídio ele é fechado e parcialmente demolido, pelo menos a área de celas ela foi implodida em 1994. A UERJ recebe, em 95, recebe isso como cessão, a área, né, toda. E em 95 ela começa já atividade de pesquisa lá. Né? Em 2002 já apresenta um centro constituído. Desde então, a biodiversidade de um dos poucos pontos preservados da Mata Atlântica tem atraído alunos e pesquisadores de universidades do mundo todo. Obviamente que a vertente principal é a questão da pesquisa, né? Mas a gente pode perceber que essa pesquisa ela é entendida desde a sua origem, né? Desde a graduação, quer dizer, os trabalhos de campo. A gente recebe muitos alunos, muitas turmas, né, de trabalho de campo. Então a gente inicia a iniciação científica mesmo com a graduação. Os projetos de pesquisa dos nossos professores pesquisadores, e isso envolve então bolsistas, envolve mestrandos, doutorandos, né? A informação era ínfima, era muito baixa, e havia alguns estudos pontuais com uma ou com outra espécie, né? E após o projeto começar, como resultado do projeto foram desenvolvidas várias monografias de bacharelado, várias dissertações de mestrado, teses de doutorado e que se converteram também em publicações científicas, tanto em revistas no exterior, especializadas no exterior, quanto revistas científicas nacionais. O CEADES, né, como um centro de pesquisa, né, ele não se propõe a ser um centro da UERJ. A UERJ administra, a UERJ tem a guarda, mas ele está aberto para qualquer pesquisador, para qualquer instituição que queira atuar na região.
Os alunos têm a oportunidade de colocar em prática os conhecimentos que aprenderam nas salas de aula e nos laboratórios da universidade. Porque a parte do trabalho de campo é fundamental na formação do estudante, né? A teoria, a sala de aula, ela tem que ser complementada com essa vivência, né, em campo. A sala de aula parece tudo tão chato, tão cansativo, e quando a gente vê em campo, a gente vê que não é nada disso. A gente vê que é um trabalho muito interessante. O trabalho de campo é muito importante para biólogo, e básico que ele tenha a experiência de trabalho de campo. Então, a oportunidade de vir para cá e fazer trabalhos práticos é muito importante. Outra vantagem do trabalho de campo na ilha é a estrutura oferecida pela UERJ. Isso é uma das grandes vantagens de trabalhar aqui na Ilha Grande, perto do SEADES, é que a gente pode deixar os nossos equipamentos, o nosso experimento tranquilamente no campo, sabendo que ninguém vai mexer, e a gente fica bem perto do laboratório para analisar os dados, analisar os resultados dos experimentos. Mas o campus de Ilha Grande não trabalha apenas com a ecologia local. Alunos e professores de outras áreas organizam atividades junto aos moradores das vilas de Dois Rios e de Abraão. Nós temos projetos em diversas áreas, né? Obviamente que o carro forte, né, do SEADES é a área ambiental, é a área da biologia, né, e da oceanografia. São os dois, né, mas nós temos áreas também, a sociologia, a antropologia, história carcerária, quer dizer, isso está se desdobrando. A gente vem buscando também atrair para o SEADES outras áreas, porque existe muita possibilidade dentro do contexto da Vila de Dois Rios, mas também do contexto da ilha. Eu cheguei aqui para trabalhar na Ilha Grande em 2001 e me dirigi à Escola Brigadeiro Nóbrega, porque eu sou mestre em sexologia educacional e desejava desenvolver um trabalho de educação sexual aqui na ilha. O projeto Educação Sexual e Cidadania, ele é um projeto que abriga todos os segmentos dessa comunidade, desde a criança ao adulto, perpassando pelo adolescente, pelo profissional ou não. Apesar do trabalho desenvolvido, a relação entre a universidade e a população da ilha nem sempre é fácil. Essa relação da universidade com a comunidade, ela é muito complexa. Por quê? Porque no caso da Vila de Dois Rios, a comunidade ela é formada por antigos, né, funcionários do presídio Cândido Mendes, ou então PMs que atuavam dentro da proteção do presídio, né? Então é uma comunidade muito atípica, porque ela não é uma comunidade que a gente diga de caiçaras, ela não é uma comunidade nativa propriamente. E isso gera algum problema, porque no sentido de que as relações de poder e as relações de autoridade se faziam numa outra lógica, numa lógica militar, numa lógica de força, de hierarquia, que é completamente diferente da lógica de uma universidade, né? Fica muito difícil, porque o morador também, na verdade, eles têm uma picuinha muito grande com a universidade, né? É porque eles estavam acostumados com a cadeia, eles estavam acostumados a não pagar luz, não pagar água, não pagar aluguel, eles estavam acostumados a ter tudo limpo, tudo cuidado, e eles não concordam que isso acabe. Eles acham que a universidade tem que dar tudo para eles. Quando você chega à Ilha Grande, há uma determinada resistência dessa comunidade a você. Depois que você vai cativando, mostrando o seu trabalho, tratando a comunidade com carinho, você vai angariando carinho e confiança também, reciprocamente, dessa comunidade. A responsabilidade que a UERJ assumiu vai além da pesquisa. E a perspectiva é de que o trabalho consiga criar um ambiente favorável à preservação do ecossistema. É importante também destacar aí que a UERJ vem procurando, né, se inserir em projetos para o desenvolvimento da ilha.
mas dentro de uma ótica de sustentabilidade. O turismo é uma veia da ilha, ninguém pode negar isso, né? E a UERJ tem atuado no sentido de pensar, refletir e dar propostas sobre esse turismo, dentro de uma ótica de preservação do ecossistema. Então existe uma pressão muito grande de que se vá ocupando, destruindo, removendo florestas. Para a sociedade, a melhor qualidade de vida para ela é que essas florestas, essas matas sejam mantidas. Isso dá uma muito melhor qualidade de vida. Para manter o equilíbrio da natureza, é necessário preservar a sua biodiversidade. No próximo bloco, vamos conhecer o Centro de Estudos Ambientais e Desenvolvimento Sustentável da UERJ, o CEADES. O campus volta já. Para quem se dedica ao estudo da biologia, andar pela floresta é como ler um livro. Moluscos, répteis e anfíbios, achados durante uma simples caminhada, são como as palavras de uma grande história que merece ser lida, relida e preservada. E se nós olharmos desse pouquinho que resta da Mata Atlântica, nós vamos descobrir que a Ilha Grande é uma área, um remanescente muito importante. Então, ele guarda ainda uma memória muito importante daquela fauna que era característica da Mata Atlântica. Então, e além disso, ela reserva alguns grupos que são absolutamente endêmicos dessa região aqui do nosso estado. Nos brejos e praias da ilha, os pesquisadores não demoram para encontrar algum molusco, animal que vive dentro de conchas e guarda ainda muitos mistérios. Bom, desde que o CEAD foi estabelecido, eu venho desenvolvendo um projeto que é o levantamento da malacofauna, né? Ou seja, a fauna de moluscos aqui da Ilha Grande. A gente está aqui na Ilha Grande, na Vila do Abraão, para desenvolver um trabalho com os moluscos de água doce. A malacologia, ela é o ramo, né, da zoologia que vai tratar especificamente dos caracóis, né? Caracóis, lesmas, polvos, lulas, né, mariscos, mexilhões. Bom, nesse trabalho que a gente está fazendo aqui, eu estou coletando os dados. Porque os animais vão ser coletados, mas a gente tem que entender o ambiente que eles estão vivendo. Então a gente pega os dados de localização geográfica, pega dados de temperatura da água, temperatura do ambiente, umidade também do ar. Na ilha faltam os moluscos de grande porte que estão presentes no continente. Aqui, 90% da fauna de molusco terrestre são caracóis de pequeno porte. Quando eu digo pequeno porte, 3 milímetros, 4 milímetros, 5 milímetros. É uma quantidade imensa, mas assim de pequeno porte. O objetivo da pesquisa é identificar o maior número de espécies, relacionando os fatores ambientais com a diversidade das formas e cores dos animais. Na parte terrestre, a gente tem uma quantidade imensa de moluscos para serem identificados. Deve sair muitas espécies novas, de várias famílias, né, que devem ser novas para a ciência. A Mata Atlântica é um ambiente que está sendo altamente destruído. E somente agora, de uns 10 anos para cá, é que se tem observado que a quantidade de molusco, não apenas a quantidade, mas a diversidade, ou seja, o número de espécies de moluscos, ela está estreitamente ligada à condição ambiental. Né? Ela serve para a gente fazer um paralelo entre níveis de conservação de habitats e o número e densidade de espécies existentes. Além disso, o trabalho ajuda a entender as maneiras de controlar a proliferação de alguns caracóis, transmissores de doenças muito comuns no interior do país. Paralelamente a isso, a gente tem um outro lado da questão, porque molusco, de forma geral, ele está estreitamente associado a doenças que afetam o homem. Não só o homem, mas como animais também. Tanto moluscos terrestres, mas principalmente os moluscos de água doce. Atualmente, um problema mundial vem desafiando aqueles que estudam os anfíbios. É que algumas espécies podem desaparecer antes mesmo de serem conhecidas. Em grande parte do planeta, os anfíbios são organismos que, até hoje, não se sabe exatamente por qual razão eles estão desaparecendo do planeta. Então, seja aqui, seja na Europa, seja nos Estados Unidos, na Austrália, na África, simultaneamente os anfíbios estão desaparecendo do planeta. Então, só quando nós começamos a compreender um pouco mais sobre
a ecologia desses organismos é que nós vamos ter um pouco de chance de talvez entender ou auxiliar nas peças desse grande quebra-cabeça mundial que é o declínio de anfíbios. Atentos ao mínimo movimento da floresta, os pesquisadores acham grandes surpresas. Então, por exemplo, foi uma surpresa muito agradável que dentro desse projeto nós tenhamos descoberto já em 1996, logo no início do projeto, que na Ilha Grande nós encontrávamos a menor espécie de, eu não diria nem de anfíbio, de tetrápodo do planeta. Tetrápodo é qualquer vertebrado que tenha os quatro membros. As condições especiais do meio ambiente da ilha compensaram tantos esforços com um feito inédito. Nós acabamos de descobrir, há uns 4 anos atrás, uma espécie de anfíbio que só existe na Ilha Grande. É endêmica, ela não é ainda conhecida para nenhuma parte, nem do estado do Rio de Janeiro, nenhuma outra parte do estado do Rio de Janeiro e nem da Mata Atlântica como um todo. A descoberta é mais um alerta para o risco de extinção de outros animais. Então, por exemplo, se nós sabemos que grande parte das espécies de anfíbios vivem e desovam em ambientes aquáticos, isso significa que eles podem ser suscetíveis a desaparecer porque esses sistemas ou estão desaparecendo, a gente vê que hoje a água é um problema grave no planeta, ou porque essa água está sendo contaminada com poluentes, com agrotóxicos, enfim, com várias... ou também eventos atmosféricos. Outro projeto importante desenvolvido pela UERJ está relacionado ao ecossistema de córregos ou pequenos rios, que trazem informações sobre o estado da floresta. O nosso estudo é sobre o córrego como ecossistema, quer dizer, como as plantas interagem com os animais e como os animais são importantes para a produção de algas no sistema. E como a floresta abastece o córrego com a energia. Através desse estudo, vai ser possível oferecer um modelo de monitoramento dos níveis de poluição para outras localidades. A gente quer saber o que a gente está perdendo com os impactos, a poluição e coisas assim. E por isso a gente leva o nosso estudo para rios urbanos do Rio de Janeiro. Uma das intenções da pesquisa é usar a fauna que habita essas folhas que caem da vegetação ciliar como um parâmetro para você poder comparar rios poluídos ou impactados de alguma maneira. Na maioria das vezes, os rios urbanos da cidade do Rio de Janeiro, pelo menos no Parque da Pedra Branca, são impactados por esgoto doméstico. E comparar com os córregos limpos. Se você chega num lugar que tem bastante camarão, que tem muitos desses animais, você vai ver que as pedras ficam bem limpas, que os animais removem muito do material de algas e sedimentos dessas pedras. Em contrapartida, se você chega num lugar que não tem essa fauna, as pedras aparecem bem sujas de esse material de sedimentos e algas em cima das pedras. Na medida em que nós podemos avançar no grau de conhecimento que possa permitir conservar, proteger, mais aquelas florestas vão estar antagonizando com a pressão contrária, que é de derrubá-las. Esperamos que você tenha gostado desse passeio pela Ilha Grande. A gente se vê na próxima semana. Até lá! Uhum.